encontro aqui no edifício Bosque da Praia, da BV Construtora. Uma construtora aqui que está a todo vapor, está trabalhando bem pesado para entregar seus apartamentos logo. Estamos aqui, ó, plena sexta-feira, caminhão, fazendo as obras, empreendimento próximo à praia, aqui em Piedade. E olha o acabamento dessa construtora, já está aqui porta chegando, tudo já sendo entregue. Piso, porcelanato, acabamento aqui, ó, de pedras nas entradas dos banheiros. Tudo de primeira qualidade. Eles não economizam em qualidade e também na parte de segurança. A construtora hoje, ela tem um perfil muito direcionado com questão de segurança e qualidade de construção. Por exemplo, a gente está aqui na parte térrea, tem a parte dos pisos com vulcanização, com proteção para poder não infiltrar. Temos aqui também, deixa eu mostrar aqui, ó. É todo cercado na cerâmica, porque muitos prédios pecam nesse detalhe. É uma coisa mínima, mas ó, paredes todas em cerâmica, não é de pintura. Então isso gera maior segurança e também qualidade no seu produto. Os quartos grandes, suíte, tudo no porcelanato, altíssima qualidade. Então, busque a Classe A e a BV Construtora para encontrar seu imóvel. Vendas Classe A Imóveis Select.